trazendo mais um pack game completo aí pra vocês. E lembrando que eu já zerei esse game, tem um vídeo completo do início ao fim, zerado. O link na descrição aí pra quem não viu ainda. E lembrando, vocês também vão poder jogar. É isso mesmo, porque eu vou deixar aqui o kit, o pack completo pra vocês aí, que vai vir com a ROM, ó. Então, vou deixar para vocês, a ROM vai ser essa, é só clicar e baixar. E a mídia, com todas as informações aqui, que eu vou mostrar agora, vai junto para vocês aí também poder utilizar aí, tranquilo, de boa, sem mistério, sem segredo. E essa ROM, você joga no emulador e já começa a jogar também. Então, deixa eu fechar aqui. Vamos ver a mídia. O que é que vem na mídia, Dacho? Vem aqui o Box 3D. Olha só aí, o Cast of Heroes, né, do Master System, zerado aí, ó, vinha esse box 3D, olha só que lindo, galera, é lindo demais. Box Texture, que é a capa, a frente e o verso aí do game. Temos aqui o Fan Art, olha que lindo, rapaz. E aqui, imagem, essa imagem aqui, ó, vem o box 3D, a fita, né, o cartucho, ó, você inserir lá no Master System, aqui uma imagem do game e o nomezinho aqui. Temos mais, tem um manual, olha aqui o manual que vinha no box, ó, todas as informações, como era que jogava, o nome das fases, dos chefões, dos inimigos, né, ó. Top demais, galera. Vem aqui, ó, o suporte, que é a fita, o cartuchozinho aí, ó. Eita. Olha só aqui, temos um vídeo que é o trailer, que eu mostrei no início. E todas essas outras aqui também vão estar aí pra vocês disponíveis. Então já vão deixando esse like, que ajuda demais. Compartilhem, se inscrevam, ativem o sininho, todos os links na descrição. Deixem esse like e falou, galera. Valeu!